E como em todas as outras espécies de abelha sem ferrão, na cabeça do jataí estão contidas a maior parte dos órgãos sensoriais que as abelhas usam. Bom, a morfologia da jataí ela é bem específica, o que facilita muito a sua identificação. Ela é uma abelha excepcionalmente pequena, ela tem cerca de 4 a 5 milímetros de comprimento. E junto com todas as outras abelhas da tribo Meliponine, é sem ferrão e tem uma reduzida venação na asa, que são aquelas pequenas nervuras que formam o que parece ser aquelas nervuras de folhas quando a gente observa de perto. E além dessas nervuras, ela apresenta também cerdas nas suas pernas. Além disso, ela apresenta também corbículas, que é aquele aparelho coletor de pólen que a gente citou anteriormente. Na coloração preta, as corbículas dela são preta, podendo variar até um marrom escuro. E como em todas as outras espécies de abelha sem ferrão, na cabeça do jataí estão contidas a maior parte dos órgãos sensoriais que as abelhas usam. A glossa alongada e cheia de pelos funciona como um pincel. Ela absorve o néctar, geralmente localizado nas flores. Os olhos compostos, grandes, que ficam localizados nas laterais das cabeças, são essenciais para a localização das flores quando a abelha está em ambiente externo, na presença, é claro, da luz do sol. Já os ocelos, que são as estruturas no superior da cabeça, são responsáveis pela visualização no escuro, por exemplo, dentro da colônia. As antenas são extremamente importantes para a comunicação entre as abelhas na colônia, uma vez que nelas se encontram estruturas detectoras de sons, vibrações e odores. E as mandíbulas servem para defesa e manipulação de cera, resina, pólen, fibras, entre outros materiais de construção que elas usam dia a dia nas construções das estruturas da colônia. No tórax da jataí se encaixam os apêndices locomotores, como em todas as outras espécies também, que são os dois pares de asas e três pares de pernas. Em sua maioria, o tórax é constituído de poderosos músculos responsáveis por toda a movimentação da abelha. A corbícula, que é como uma tíbia modificada, está localizada nas patas traseiras e é responsável pelo transporte de pólen, barro, resinas e demais materiais essenciais para a colônia. Já no abdômen estão localizadas o intestino, as glândulas excretoras de cera branca, órgãos reprodutores e o papo, responsável pelo transporte do néctar coletado até a colônia. Bom, até hoje existem em torno de 3 espécies de abelha jataí já catalogadas, que são a Tetragonisca angustula, que é encontrada em quase todo o Brasil, a Tetragonisca fiebrige, que foi citada por Schwarz em 1938, e a Tetragonisca eurachi, que foi citada também por Schwarz em 1943. E a Tetragonisca angustula foi citada por Laitrelli em 1811. Então, desde 1811, se conhece ninhos, enxames de abelha jataí aqui no Brasil.